Olha só, a gente sai do Vale do Mucuri para falar de Manhuaçu, onde dois adolescentes de 17 anos foram apreendidos com drogas no bairro São Vicente. A polícia chegou até eles através de denúncias anônimas. No local, um dos rapazes, ao perceber que seria abordado, dispensou uma bucha de maconha embaixo de um veículo. A droga, claro, foi apreendida. Na casa do outro adolescente foram encontradas 48 buchas de maconha debaixo do colchão. Os materiais e os jovens foram apreendidos e encaminhados para a delegacia da Polícia Civil. Essa ocorrência de Manhuaçu. Mais drogas apreendidas na região e também apreensões desses dois adolescentes de 17 anos, né?